O Enigma de Sophie. Capítulo 3. A viagem. O automóvel zumbia enquanto a estrada esticava-se diante de nós. E eu me pegava observando a paisagem passar em um ritmo hipnótico. O céu, ao início da tarde, era de um azul profundo. Mas a cada quilômetro, ele foi se transformando. O horizonte ficou tingido de laranja. A luz suave criando reflexos dourados nas árvores que passavam ao nosso lado. O clima parecia mudar a cada curva. Uma dança silenciosa entre o céu e a terra. Eu estava sentado ao lado de Theo, com os braços relaxados sobre o banco. E ao fundo Milo parecia perdido em seus próprios pensamentos. A conversa tinha começado animada, mas logo desaparece no silêncio da estrada. Havia algo misterioso naquela viagem que parecia exigir de todos uma pausa. À medida que a estrada estreitava-se, as árvores ao redor começaram a se agrupar mais densas. O cheiro da terra molhada se misturava ao ar fresco. E as primeiras gotas começaram a cair lentamente, como se o céu hesitasse antes de liberar a chuva. "Acho que vai chover", comentou Theo, com a voz calma, quase como uma constatação inevitável. Eu olhei para o céu, onde as nuvens começavam a se reunir. O azul agora estava sendo substituído por um tom acinzentado. Não me incomodava com a chuva. Ao contrário, ela parecia ajudar a dar forma ao momento, como se estivesse moldando a paisagem. E, de alguma forma até nós, eu me sentia em paz, apesar de saber que a viagem estava apenas começando, e que o destino ainda estava cheio de incertezas. A chuva intensificou-se aos poucos, começando a bater no vidro. As gotas, pequenas e espaçadas no início, foram se tornando mais forte, mais constante, como se a natureza estivesse decidida a tornar a viagem mais íntima, menos previsível. Senti o calor da luz do sol sendo sutilmente substituído pela frescura que vinha de fora. E mesmo no conforto do carro, um leve arrepio percorreu minha pele. As árvores ao redor começaram a desaparecer à medida que a estrada tornava-se mais estreita e irregular. O asfalto foi dissipando-se gradualmente, dando lugar a uma estrada de terra. O som das rodas do carro batendo nas pedras era abafado, mas ainda perceptível. Eu podia sentir cada tremida que o carro dava, como se a estrada estivesse tentando nos contar algo. A suavidade da chuva me embalava em um estado tranquilo, mas a sensação de não saber exatamente onde estávamos dava-me uma leve ansiedade. "Como estamos?", perguntou Milo, quebrando o silêncio no banco de trás. Ele estava se segurando no assento enquanto o carro deslizava pelas pedras. A estrada de terra não era exatamente confortável, e eu sentia o peso de cada pedra que batia no fundo do carro. A sensação era de um leve balanço, algo quase dançante, mas com pouco de imprevisibilidade. Eu me segurava no banco com as mãos, tentando não pensar nas pedras que pareciam desejar engolir o carro a cada tremida. "Estamos sim", respondeu Theo com calma, mas seus olhos estavam mais atentos agora. A tensão visível na linha de sua mandíbula. Olhei pela janela e vi a paisagem se estender. Uma mistura de verde escuro, o chão batido e irregular, se perdendo sob o carro. O cheiro de chuva misturava-se ao ar fresco. A sensação era mais viva, mais crua. A estrada de terra parecia ter um ritmo próprio, mais orgânico, mais solto, e de repente, percebi que, à medida que a viagem avançava, eu também começava a relaxar. Não havia pressa. Tudo tinha um sentido agora. Então uma picape amarela surgiu à nossa frente de repente, com seus faróis brilhando no fundo da tempestade. O carro parecia vacilar um pouco na pista, como se o motorista estivesse tendo dificuldades em manter o controle. Theo deu um pequeno suspiro e fez um movimento rápido como o volante, desviando para a direita, mas com cuidado, como se não desejasse piorar a situação. O velho na picape não parecia perceber o risco que corríamos. Ele passou por nós com uma leveza estranha, como se estivesse em seu próprio mundo, com a visão turva pela chuva. "Uau, esse cara não parece estar muito sóbrio", comentou Theo baixinho, mais para si mesmo do que para nós. Que porra, esse velho está louco.
Lena gritou do banco de trás, sua voz carregada de uma raiva súbita. Ela se afastou um pouco do assento, como se tivesse sido atingida por um choque. Que é esse idiota? Então olhou para ela, surpreso, e eu senti uma pontada de desconforto. Lena nunca falava assim. Ela era a última pessoa a perder a compostura. Sempre tão educada, tão controlada. Mas ali, no meio da tempestade, parecia que algo em Lena tinha soltado-se. Milo olhou rapidamente para ela, com uma expressão de espanto. E Theo, ainda com o volante firme, soltou uma risada nervosa, quase sem graça. Eu não sabia que você tinha esse vocabulário, Lena, comentou com um sorriso desconcertado. Mas a tensão em seus olhos não passou despercebida. Lena, agora visivelmente constrangida, mordeu o lábio, tentando se recompor. Algo parecia frágil nela, algo que raramente se via. Deve ser a chuva, pensei comigo mesma. Ela odiava perder o controle. Sempre tentava se manter centrada, equilibrada. Era difícil imaginar que alguém como Lena, tão meticulosa em suas ações, tivesse um lado tão impetuoso, tão humano. Desculpem, foi o impulso. Mas aquele cara estava quase nos fazendo sair da estrada. E ainda assim parece que não se importa. Eu não consegui evitar uma pequena risada. Aquela Lena, que sempre se mantinha tão centrada, tinha desaparecido por um segundo. Ela estava ali, real e humana. Como todos nós. A tensão na viagem aumentava. Mas, de alguma forma, esse pequeno momento de vulnerabilidade trouxe algo mais próximo entre nós. Eu a observei por um momento, notando a leve tensão nos seus ombros. O jeito como suas mãos apertavam as extremidades do banco. Havia algo por trás dessa raiva repentina. Algo mais profundo, que não conseguia entender de imediato. Lena nunca deixava-se afetar assim. Era como se, naquele momento, ela tivesse liberado alguma coisa que a incomodava há muito tempo. Talvez fosse a própria insegurança diante da viagem. Ou talvez fosse um reflexo do medo que começava a emergir dentro dela. Algo que até então não queria admitir. Eu não disse nada. Apenas observei o veículo desaparecer na chuva, como uma sombra que se dissipava. Eu me perguntei quem ele era e o que estava fazendo ali. Mas logo essa dúvida perdeu-se no ar, sendo engolida pela tempestade que continuava a se intensificar, criando uma sensação de imersão. Eu senti meu corpo relaxar novamente. O som das gotas de chuva contra o carro criando um pano de fundo calmo, quase hipnótico. A estrada de terra começou a alargar-se, e logo passamos por um campo aberto, onde o horizonte se estendia de forma grandiosa. O céu, agora mais escuro, ainda carregava o brilho laranjado a entardecer, e o farol do carro iluminava a estrada à nossa frente com uma luz suave, verde alaranjada, refletindo nas poças que se formavam ao longo do caminho. Era uma luz tranquila, mas ao mesmo tempo, como se carregasse uma mensagem de que estávamos nos aproximando de algo mais, algo maior. Não sabíamos o que encontraríamos, nem o que Sophie realmente queria, mas naquela estrada, naquele instante, uma sensação de paz e aceitação começou a se infiltrar em mim. As coisas aconteciam como deveriam, de maneira orgânica, sem pressão. E enquanto o carro deslizava pelo caminho, eu me permitia acreditar que talvez, de alguma forma, estávamos exatamente onde precisávamos estar. O farol do carro iluminava a estrada à nossa frente, sua luz suave cortando a escuridão crescente, refletindo nas pequenas poças formadas pelas gotas da chuva. Cada movimento da água parecia dançar, pequenos brilhos surgindo na superfície como estrelas tímidas, enquanto a tempestade continuava sua sinfonia tranquila ao nosso redor. Conforme a rua tornava-se mais reta, com uma leve curva à direita, eu pude notar ao longe uma forma familiar. Era uma placa. No começo, era apenas uma imagem escura contra o fundo de neblina, mas à medida que nos aproximávamos, a luz do farol se intensificava, e com ela o contorno da placa revelava-se mais nítida. Ela estava ali, imponente, cravada na beira da estrada, como uma mensagem que estava esperando ser lida. A chuva caía com mais força agora, as gotas se espalhando pelo vidro do carro,
deslizando para baixo com lágrimas, pressentindo algo que estava prestes a acontecer. O farol iluminou a placa vermelha, e a cor vibrante quase surreal contra o tom sombrio da noite. Bem-vindo a Víceres. As palavras surgiram lentamente diante de nós, em letras grandes e claras, mas o que, realmente, me capturou foi a maneira como a luz do farol interagia com a chuva. As gotas que batiam na placa formavam pequenas linhas, que se entrelaçavam com as letras, criando um efeito como se a palavra estivesse dissolvendo-se, como se fosse uma ilusão. A luz se refletia nas gotas e nas poças ao redor da base da placa, criando uma aura suave e difusa, como se o próprio lugar estivesse absorvendo a cor e os contornos da cidade desconhecida que agora revelava-se diante de nós. A palavra Víceres piscava, quase como um sinal. A luz do farol parecia envolvê-la magicamente, com a água refletindo as letras e distorcendo a imagem, como se houvesse algo de etéreo no próprio nome. A chuva não cessava, mas agora ela parecia mais suave, quase irreverente, como se respeitasse a presença dessa cidade, ou o que quer que ela representasse. Eu senti uma leve tensão, algo indefinido, formando-se no meu peito, como se aquela placa não fosse apenas um marco geográfico, mas um aviso, um convite enigmático para algo que ainda não compreendíamos. Víceres, a cidade estava ali, à nossa frente, envolta em mistério. E, por algum motivo, eu sabia que essa placa era apenas o começo de algo muito maior. Foi a primeira vez que vi o mundo como Sophie o via, e isso me mudaria para sempre. Theo desacelerou o carro, suas mãos firmes no volante. A luz do farol, espalhando-se sobre o asfalto molhado. Eu olhei para Milo, que estava agora mais alerta, com os olhos focados na placa. Algo em seu olhar refletia a mesma dúvida silenciosa que eu sentia. Não falávamos, mas todos sabíamos, estávamos prestes a entrar em um território desconhecido. Um lugar que de alguma forma chamava por nós. E então, a luz do farol, refletida na chuva e na placa, parecia nos absorver, como se nos convidasse a seguir em frente. Eu respirei fundo, sentindo o peso da decisão. A cidade de Vícere estava ali esperando. Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away.